wanna be with you. I just wanna be with you. Meus amigos, pensa numa amarrada que ficou top. Olha só, pega a amarração dos meninos. Nossa, que top que ficou, os mínimos detalhes, filho. Olha isso aí, rapaziada. Mano, show de bola demais. Mil saco é o ideal, velho. Dois eixinhos 10,5 metros, mil saco é o ideal. Aquela vez eu levei 1.400. Nossa, ela vem alta até aqui em cima, assim. Ó, ó os inscritos. Rapaziada buzinando em peso aí, ó. E olha aí, rapaziada. Agora vamos só fazer a parte de trás ali, passar mais uma trançada. E daí vamos chacoalhar a coca. Comenta aí o que vocês acharam da amarração. Vamos ver se esse bicho, se esse vídeo bate em alta aí, rapaziada. Deixa bastante like pra todo o trabalho dos meninos aí. Os meninos merecem aí. Depois eu deixo uma caixinha pra qualificar o carro, né? Olha aí. Aí agora vamos levantar. Aí sim, puxou lá do meio. Eu ia falar pra vocês, puxa lá do meio. Depois vamos levantar ali a beiradinha, tá ligado? O saco ficar tudo à mostra aqui na o saco da cebola aqui, ó. Fica tudo à mostra aqui. Levanta ela até aqui assim, ó. Nossa, aí fica louca, né? Você tá doido, motorista. Depois nós levanta ela aqui, ó. A lona nova é difícil até pra levantar. Aí depois nós vai puxando ela assim. Pra ficar no estilo. Se começar a chover, daí eu paro embaixo. Fica tchunai na baga, né? Top dos top. Olha o golfeiro da molecada aí, ó. Olha os carros do... da gurizada aí. O preto e o prata. Olha aí. Show de bola, hein? Gurizada da amarração aí. Tá de parabéns. Como é que é o seu nome, Galo? Como é que é o seu nome? O Vitor, quem mais aqui? Diogo. Diogo. E você, Galo Velho? Leandrão. Leandrão é o cara do Carioca aí, ó. Leandrão é o cara que fez o balacobaco. Nossa, ficou show de bola. Aí depois chega lá no CEASA, os caras ficam bravos, porque é muita amarração. Não, mas tem que amarrar, né? Que daí não entra curvando. A carga tem que tá bem amarradinha, senão na primeira curvada que dá já estupa tudo. Vai sobrar a corda ainda, vai sobrar os dois molhos de corda. Essa corda aqui vai dar certinha, depois aquela ali nós guarda lá em cima. Prende ela bem certinha lá em cima e já era. Olha aí, gurizada. Nossa, que louco ficou, hein? Ó. Garcia, né? No estilo. Preciso acabar de amarrar aqui, eu mostro pra vocês a finaleira. Nossa, que top, mano. Esse caminhão, de todos os meus caminhões, rapaziada, esse azul aqui. Todos, na verdade, né? Todos tem um carinho especial, mas o V8, por ser um V8 também, é massa demais. Vamos finalizando aqui, eu já mostro pra vocês lá atrás. Aí, rapaziada, amarradinho. Levantei a lateralzinha aqui, só pra dar o charme. Amarrado o bichão. Graças a Deus aí. Show de bola. Os guris estão de parabéns aí, capricharam o que deram. Plantei aqui também a lateralzinha pra ficar bonitinho, estilo, né? E aquele cheiro de cebola esbanjando na BR. Vou puxar o caminhão mais aqui pra baixo. Os guris vão filmar pra mim. Ô Cleis, filma ali pra mim, ó, nosso cameraman aí, ó. Gurizada toda aí. Vamos lá pra nós, dá ali da pista ali, que eu vou puxar ele bem na beira da pista ali. Por favor, nego, velho. Tá ali, né?
Obrigado, Iglesão. Aí, rapaziada. Graças a Deus, mais uma concluída com sucesso. Deixar a molecada fazer as fotos aí. Tamo em peso aí hoje, ó. Luizada toda aí. Aí, ó. Como é que ficou o carro? Top demais. Vou gravando bastante pra vocês aí. Aí ali em cima, ó. Guardei as cordas. O resto das cordas vai tudo aqui em cima. Ficou top a escadinha. Começou com 6 de alto, acabou com acho que 11 ou 12 lá atrás. Tá feito, ó. Olha aí. Que top que tá. Calibrei tudo os pneus já. Fiz tudo o que precisava. Só faltou o mareamento. Vamos ficar devendo. Ó, o motoqueiro encostou no meu para-choque e já fodeu com tudo. Aí, ó. Como é que tem, rapaziada? Show de bola. Que Deus abençoe mais uma. Vamos que vamos. Fazer um videozão saindo carregado aqui agora. Eu tô ligado que vocês curtem. É isso aí. Que Deus me abençoe mais uma viajada, mais uma série de vídeo. Gurizada toda aí, ó. Um abraço aí, piazada. Obrigado pelo carinho aí. Molecada toda em peso. E é isso aí, ó. Mais uma aí do Bruninho Ceboleiro. Vamos dar, rapaziada. Comenta aí o que vocês acharam. Mais uma de cebola. Em busca do Ceará do Londrina aí vai sendo compromisso. Deixa eu só tirar mais uma foto aqui e já vamos partir. Vamos fazer a selfie aí, pesada. Junta aí todo mundo aí, ó. Vai lá. Cadê o Gleice? É pra você tirar a foto, Gleice. Ah. Aí não, né? E essa câmera aí, cara? Tira aí. Pega aí o celular aí, alguém aí, tira aí. Quem tem um iPhone 20 aí? O cabelo aqui. Meu Deus, tá parecendo tiro de guerra isso aqui também. Alistamento militar. Só tem cueca. Aqui, ó, pega aqui, ó. Tira a foto. Tira aí. Tira aí pra nós aí, por favor. Vai lá, aí, todo mundo aí, vai lá. Aí, rapaz, vamos lá. Aí, gurizada. Conseguiu? Ué? Tira mais, cara. Tira aí pra nós, ô Galo. Peguei. Ó, tá comprando a coca. Aí. Foi. Foi, pesado. Vou lá, um abraço pra geral aí, tá? Deus abençoe, obrigado pela parceria aí, tamo junto. Marzão, é nóis, tá, mano? Vamos nessa aí. Valeu. Um abraço aí, gurizada. Valeu. Chacoalhar a coca. Vamos que vamos, pesada. Até o próximo vídeo. Vamos se arrancando daqui do Ituporanga. É isso aí. Ô, tira aí, mano. Vamos lá, tira aí. Aproveita, vai lá. Aproveita que essa... Oi, mas tá uma tremedeira também. Aí, ó. Aí, piazão. Valeu, mano. Valeu. Obrigado, tá? Tamo junto. Vamos lá, tira aí, vai lá. Aí, me marca lá que depois eu vejo lá. Tira aí. Vamos lá. Vai lá. Aí, me marca lá também. Valeu. Vai lá, tira outro. Aí, rapaz, mais uma. Vai lá. Aí. Show de bola. Valeu, mano. Valeu, pé. Não tem, mano. Falou, pezão. Manda um salve aí, ó. Você queria tanto passar no vídeo? Opa. Valeu, gurizada. Um abraço aí. Valeu, pé. Abraço aí, tá? Tamo junto, mano. Vamos voltar pra correr aí. Deixa eu passar um pano aqui. Bora, né? Vamos dar, rapaziada, é isso aí, então o próximo vídeo. Vou gravando mais pra vocês e tamo junto. Valeu, vamos botar. Falou, pesada! Gurizada toda aí, se já tirei foto com todo mundo, mas se eu ficar daí eu não saio, rapaziada. Cada hora chega mais gente aí, massa o carinho de vocês. Muito obrigado mesmo, de coração aí. Todo mundo que me vê, vem tirar uma foto, vem tirar uma selfie. Ô, verdade! Ô, galera, sobrou um ainda. Sobrou daí, um. Tá aqui. O choque da corda, depois eu guardo lá. Obrigado! Valeu! Vamos que vamos, rapaziada. Até o próximo vídeo, tamo junto, vou saindo, é nóis, e. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Yeah. I just wanna be